Meus amados irmãos, sejam bem-vindos a mais uma noite de cura, milagre e libertação aqui na Mundial do Reino dos Otários. Amém? Mais uma vez estamos reunidos aqui esta noite para desmascarar os falsos profetas e abençoar a todos que contribuem com esta obra. Certo? Então, se você quer contribuir com essa obra, o Pix vai estar fixado na descrição desse vídeo. Vem cá. Senta aqui, por favor. Como é que eu vou andar ansioso se eu tenho certeza que o meu Senhor é comigo? Que demais! Eu vou continuar firme nessa fé. Calma, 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 que se você não tem nenhum valor para nos mandar, não precisa. É só pagar o seu dízimo, que é o mínimo que você faz aqui. Deixar seu like e comentar para dar aquela engajada aqui na Mundial do Reino dos Otários, tá? Então, eu estou chamando a inspiração de Deus. Eu recebi no ar um dia desse aqui. No mês de dezembro. E no mês de dezembro, você não vai devolver só o de Deus, os 10%. Você vai dar 20 do seu. Portanto, você vai dizer para Deus: Senhor, 70% de tudo que o Senhor me der nesse mês de dezembro é meu, você vai dizer. E 30 da tua obra, do grande projeto. Bom, meus amados irmãos, e antes da gente começar aqui com os nossos Pix dessa noite, né? Vai estar com a oportunidade aqui a nossa querida irmã Glória para dar um recadinho para vocês, para a gente estar iniciando esse culto abençoado, tá? Ótimo começo de semana, com muita paz, saúde, prosperidade, vitórias, muita conquista e muita fé em Deus. Então é isso, meus amados irmãos, sem mais delongas, vamos aqui agora com os nossos Pixons desta noite, amém? Perereco mandou 30 reais. Oh. Recebi a unção que a pastora do iPhone não ganha nem pra sindica machamba. Jangaputitim, aleluia. Oh, meu amado irmão Perereco, olha, eu não sei lá, viu, o jeito que anda o brasa, é bem capaz que a pastora do iPhone acabe ganhando sim, viu, meu amado irmão? Eu não queria, mas sabemos que há muitos enigmas simplesmente inexplicáveis no mundo hoje em dia. Queria aproveitar que você recebe unção da revelação aí. Eu queria que você solucionasse mais esse mistério aqui pra gente da Mundial do Reino dos Otários. Olha só, solucione isso aqui pra nós. Meu filho de 16 anos, o meu filho tá estudando hoje pra profissões que ainda não foram criadas. Jura? É, porque... Tipo? Não sei, porque não foram criadas. Tá aí, meu amado irmão. Eu gostaria muito que você respondesse que profissão é essa que o Fidela tá estudando. Olha só, aí quando você vê na televisão embaixo escrito assim, ó, estudante, qual que é a tua ocupação? Ah, eu sou estudante. E o que que você faz? Não, eu estudo pra profissões que ainda não foram inventadas. Muito provavelmente deve ficar em casa o dia inteiro batendo punheta, vendo pornografia e xingando pessoas no Twitter. Supostamente, né, meus amados? Quero aproveitar esse gancho pra dar um recado pra você, que fica fazendo dancinha pra colocar nessas redes sociais de vídeo vertical. Fique sabendo que essa sua vida mundana tá prestes a acabar. Que agora nós estamos com dois pastores aqui, viajando pelo Brasil, tentando resgatar esse tipo de alma cebosa que fica fazendo dancinha pra postar na internet. Os pastores Demi e Jimmy Winchester. Carry on my wayward son. E assim que você começar a fazer qualquer dancinha pra postar em rede social, meu irmão, there'll be peace when you are done. Pode ter certeza que eles vão aparecer. Lay your weary head to rest. E pegar o demônio no seu corpo na hora certa, na hora que você estiver dançando, que você tá sendo incorporado. Eles vão chegar nesse momento pra exterminar o mal que há em você. Don't you cry. Inori me,
Mano, vocês não têm noção, cara. Vocês não têm noção do quanto eu dei risada desse vídeo. Do quanto eu demorei pra me recompor, pra conseguir editar isso aqui sem rir, mano. O moleque dançando, os caras chegam. Já tá com oração nos peitos do moleque. Os caras devem ter pensado que ele tava endemoniado, sei lá o que, velho. Caralho, mano, esse aqui pra mim até agora é o melhor vídeo que eu já vi esse ano, mano. Esses pastor tacando oração no moleque, tava fazendo dancinha pro taca-taca. Mano do céu, mas isso aqui é uma obra-prima, velho. Eu vou guardar esse vídeo com muito amor e carinho na mesma pasta que eu tenho a história de 58 minutos do Naldo contando quando conheceu o Chris Brown. Ele faz assim mesmo, ó. Eu chego a cocei o olho. Eu tive que aproveitar isso aí. Isso aí é de uma outra quinta gospel que eu fiz, mas, cara, eu dei tanta risada quando eu editei esse vídeo, quando eu fiz essa montagem, que eu tive que reutilizar nessa daqui. Diego Costa mandou R$5,19. Olá, pastor. Olá. Quero pedir uma oração para cair dinheiro na minha conta, sem imposto e justificativa. Ô, meu amado irmão, muito obrigado pela sua oferta. Então vamos aqui. Vamos mandar uma oração pro nosso querido irmão a cair dinheiro na conta dele, sem imposto e sem justificativa. Poderoso aqui. Lemar canturi manda labadaga subirigdaya manto. Lemara série andarabas. Raya sobe da Gaia Série. Eu sinto a presença do Senhor Jesus aqui agora. Deus agora restaurando você. Deus agora transformando você no mais profundo. Rous telecanto, rimantur que telemirig dara mandogevenega dara séria. Panturimaia ster que telebarga dara mando rebedevácia. Raia sol, rimanto bidecanto, rimanda gassubiri. Ele meteu um raia sol no meio do negócio. Nossa, ele meteu um raia sol. Puta que pariu, meu amado irmão. Dudu Camargo tá terrível. Tá terrível, Dudu Camargo. O anjo do Senhor vai derramar sobre você agora uma cura e uma libertação de todos esses espíritos. Um rapata catarapata catara catara mandaragas. Catarata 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 opera laser tá. Dois, três, em nome de Jesus, sai! Um, dois, três, em nome de Jesus, sai! Um, dois, três, em nome de Jesus, sai! O Ramando que anda, Ramandaragadaramandaragadarabadagataia. Tá aí, meu amado irmão. Eu espero que essa oração tenha levado dinheiro à sua conta. Confere aí, tá? Se chegou, já manda pra cá a oferta pra nós, já sabe, né? Eu preciso da minha porcentagem nessa oração aí, meu amado irmão. Agora, caso o irmão tá sem dinheiro aí ainda e não recebeu nada, saiba de uma coisa muito importante. Uma das provas que Deus não tá contigo é que você não tem dinheiro. Olha, e claro que eu não posso deixar passar aqui, né? Porque esse pastorzinho aí, esse nosso querido profetinha, eu sei o que você está pensando. Eu sei que os irmãos já estão achando que esse vaso é vasilha. Eu sei. Você já está com aquela clássica mensagem na mente. Galão que já levou querosene nunca perde o cheiro. Mandou R$171. Bem-vindo à Igreja Mundial do Reino dos Otários, onde a única coisa que levamos a sério é a nossa falta de seriedade. Oh, xarabacandelara, chupa bala, os urubu canta lá na chacara, leba sebe a cara. 171, a oferta perfeita aqui pra Mundial do Reino dos Otários. E por essa oferta, meu amado irmão, você merece o passinho do abençoado. Olha, meus amados irmãos, eu ouso dizer aqui que pelo andar da carruagem agora é só questão de tempo pra gente se deparar com a carreta Furacão Gospel, viu? E olha só, meu querido Vitor, por esta oferta você agora desbloqueou mais novo personagem
aqui da nossa querida Mundial do Reino dos Otários, que vai estar fazendo uma incrível oração para você também, né? Além do passinho aqui. Quer dizer, ele vai pelo menos tentar fazer uma oração aqui para você. Mas eu queria já dizer aqui para os nossos queridos membros da Mundial do Reino dos Otários que ele não é muito bom com tecnologia. Então eu peço que os irmãos não fiquem botando reparo caso ele comece a apanhar da tecnologia enquanto ele tenta fazer essa oração. Amém? Vamos lá. De Jesus. Alexa, eu sou teu pai. Não. Isso não é verdade. Aleluia. Isso é impossível. Eu quero orar por você. Tendo que se submeter a esse cenário, a este território. Sangue de Cristo. Meu amado irmão, talvez na próxima, talvez quando ele se adequar mais aí, né? Quando ele começar a entender mais a tecnologia, ele consiga fazer essa oração pra você. Eu peço que tenha paciência com o nosso querido profeta que tá conhecendo a tecnologia agora. Alexia meteu, não é possível. Você não é meu. Não, você não é meu pai, não. Isso é impossível. Pô, vai ser o espelho. Caralho. Na próxima, o profeta consiga fazer essa oração. O nosso querido Vitor aqui na Mundial do Reino dos Otários, amém? Vamos à próxima. Tamiris Casemiro mandou R$70. Oh! Oi, tio Freddy. Por favor, nunca pare de gravar seus vídeos. Você já faz parte das nossas vidas. Somos uma família. Não ligue para estes cheirosos. Você faz a diferença nessa internet de bosta. Labassaia Candarais, Tamires Casimiro, muito obrigado, minha amada irmã, que está sempre dizimando, dando oferta aqui na nossa querida Mundial do Reino dos Otários. Muito obrigado por sua oferta, minha amada irmã. E falando em família, né, temos aqui também a nossa querida missionária André Surak, que quer dar uma palavrinha sobre família e sobre religião também, né? Quem melhor do que Andressa Urac para falar sobre família, sobre Deus, né? Quem melhor do que ela? Vamos ver o que ela tem a dizer, meus amados. Puta que pariu, eu sei que eu vou ficar muito puto com isso. Você teme a Deus? Temo, temo. E sei que tudo tá no propósito, tanto a língua. Puta que pariu. Ela fez tudo isso temendo a Deus, meus amados irmãos. Imagina se ela não temesse. Ela tá... A missionária da língua bifurcada tá dizendo que fazer pornô e partir a língua no meio, meter um silicone... Como é que não dá dor nas costas? Olha o tamanho do ubro dessa mulher. Se isso aqui não der 100 litros de leite, eu chuto o barde, meus amados irmãos. Bom, leite não, né? Porque isso aqui é silicone. Se isso aqui não tiver silicone suficiente pra invernizar umas 7 portas de madeira, eu chuto o barde, meus amados irmãos. Olha só, tudo tem um propósito, né? O pornô, bifurcar a língua, tudo isso ela fez com propósito. Amém? Vamos ver. Sabe por que eu fiz a língua, Felipe? Por quê? Pra enfrentar os religiosos. Puta. Puta que pariu! Não foi pra melhorar na putaria, não foi pra nada, foi pra enfrentar os religiosos. Receba a inteligência. Foi pra isso que André Surak começou a gravar, pôs o filho pra filmar, enquanto ela leva umas caibradas e cortou a língua, meus amados. A mulher não tá conseguindo nem falar, a filha da puta não tá conseguindo nem falar. É que agora ela tá igual o Patolino porque bifurcou a língua. Mas não. Olha até onde essa mulher vai pra enfrentar os religiosos. Essa mulher tem que fazer uma estátua dessa mulher, né? Realmente ela vai. Ela levou a luta pra outro patamar. A luta de André Surak contra os religiosos já tá em outro patamar, entendeu?
Eu duvido que alguém tenha coragem de dar a bunda e cortar a língua no meio só pra enfrentar os religiosos, né? Puta merda, como se isso fosse mudar alguma coisa na vida de alguém além da vida dela. Que é pra aumentar o meu trabalho, vai ser bom, vai ser ótimo, porque fica a curiosidade. Então você bifurcou a língua pra... Porque a cobra, o satanás, a serpente, como uma mulher com uma língua bifurcada vai falar de Jesus toda tatuada? Oh, que blasfêmia! Os fariseus condenaram Jesus, Felipe. E que tem a ver Jesus com André Suraj? O que que tem a ver André Suraj? Ah, puta que pariu, é. Oh, meu Deus do céu, eu falo, depois que fecharam os hospícios, meus amados irmãos, esse país aqui foi só ladeira abaixo, foi só ladeira abaixo. Porra, você quer fazer o teu pornô, Andressa? Faz e cala a boca. Faz e fica quieta. Pra que você tem que pôr Deus no meio do bagulho, pô? O que te... Como é que você lança um Deus e Jesus no meio de um bagulho, uma putaria, André Suracha? Porra, daqui a pouco vira pastor aí e faz uma igreja, sei lá, biscateriana deve ser a igreja dela. Eu quero afrontá-los, entende? Eu quero dizer, sim, vou falar de Jesus. E daí, ó, eu não tenho Jesus por causa da minha língua? Tá bom. Lá em cima, ele decide. Eu vou falar dele porque ele mandou. Você está sendo o bichinho de estimação do diabo. Deixa o teu pecado, terra seca. Viu, terra seca? Imunda. Tu és imunda. Tu és o resto da lama. Escorre, imunda dos esgotos. Tua língua é um sepulcro aberto. Tu és língua bifurcada. Deixa a tua língua bifurcada cair por terra, terra seca. Tu morre de inveja de mim. Outro dia eu fiz uma pregação, lancei no ar, sobre as sete cartas do Apocalipse, e tu fosse me imitar, barata. Porque quem imita a pregação dos outros, rouba as águas, é águas furtadas, e te converte, terra seca. O que vem de baixo não me atinge. Terra seca, urubua, te converte, imunda. Deixa o teu pecado, deixa o pecado. Deixa eu tirar esse veneno que tá na tua língua, serpente. Uma mulher família, uma mulher realmente família. Colocou o filho pra trabalhar. O filho é feito, fez a faculdade de sei lá, de fotografia e os caralho. Fez faculdade de profissão que não existe ainda. Falou, não, agora você vai, vou pôr você pra trabalhar comigo. É, mãe, muito obrigado por me dar um emprego. O que eu vou fazer? Você vai filmar eu dando pra vários homens. É isso que você vai fazer. Inclusive a porra de um anão. É isso que você vai... Olha, tem mulher mais inclusiva que isso? Tem mulher mais família que isso? Tudo bem, às vezes você pode achar que isso é um certo nepotismo. E é mesmo, né? Mas, tá lá. Empregou o filho. Gelson Camargo mandou 10 reais. Oh, e aí, tio Freddy, para de dar atenção para o que esses pés inchados falam de você na net. Abraço por trás. Ô, oh, meu nobre Gelson Camargo, muito obrigado pela sua oferta, meu amado irmão. Muito obrigado pela sua mensagem. E olha, você acabou de mandar aqui esta mensagem para mim, acabou de mandar essa oferta. Então agora eu me sinto na obrigação de retribuí-la para você. O nosso querido e amado pastor, profeta, missionário Wolverine. Hoje eu tô daquele jeito. Hoje eu orei bastante na igreja, botei meio mundo de nome aqui no livro da revelação lá. E no livro, livro da revelação e livro de oração. E hoje eu fui orar lá dentro do quarto, saí agora e tô aqui com live. Pra dizer a verdade, eu acho que o irmão não tava orando não, hein? Eu acho que ele tava era pintando essa barba dele aqui. A barba do cara parece barba de festa junina. Ele passou carvão na cara. O que tá acontecendo aqui? Maria da Anunciação. What? Recebe. Recebe aí, irmão. Recebeu o sopro da vida aí, meu amado irmão? Recebeu? Tá aí. Eu espero que tenha servido pra curar você esta noite. Amém? Enfim, este foi o nosso culto de hoje. Esse foi o nosso querido culto aqui da Mundial do Reino dos Otários. Espero que os irmãos tenham gostado, tenham se curado.
Se não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixe o seu like se gostou desse vídeo. Um beijo em vossas almas, em vossas nádegas e até a próxima, meus amados irmãos. Fiquem com Deus. Tchau. Ah,